Seja bem-vindo, torcedor da NASCAR Brasil Sprint Race. A Viamão, falamos do Autódromo Internacional de Tarumã, onde vamos dando início a mais uma etapa, a penúltima etapa da temporada 2023 da NASCAR Brasil Sprint Race. Neste fim de tarde de sábado, vamos acompanhando juntos aqui nas plataformas digitais a disputa pela pole position na etapa de Viamão, uma das etapas mais velozes do calendário, enquanto temos já pilotos e carros na pista. Para 10 minutos de treino classificatório, é o treino que vai apontar as posições de largada da primeira das duas corridas deste domingo. Você tem todos eles na pista já, algumas ocorrências dos pilotos que vêm em dupla para esta etapa, como é o caso do Lourenço Beirão. O Lourenço Beirão está com o carro 20 agora, né? Formando dupla com o Jeff Giassi. É o caso também do Rafa Reis, que corre em dupla com o irmão dele, o Léo Reis. O Brandon Zonta na dupla com o Rômulo Molinari. Também o Lucas Mendes na parceria com o Rodrigo Esperafico. Felipe Toso e João Bortoluzzi também atuando em dupla. O mesmo caso do Dorivaldo Gondra e do Cassiano Lopes. É o caso do Edgar Bueno e do Vitor Gens. É o caso do Fábio Gubert e do Alexandre Cauê. É o caso do Léo Torres com o Júlio Campos. É também o caso do Alex Aide com o Beto Monteiro. Esse aí não corre em dupla, ele corre na parceria com ele mesmo. Arthur Gama, piloto da casa, acabou de chegar dos States. O que é que o Arthur Gama foi fazer nos Estados Unidos, meu caro Eduardo Serrato? Muito boa tarde. Boa tarde, Luke. Boa tarde a todos. Grande prazer estar aqui novamente em Tarumã, esse autódromo que é uma lenda do automobilismo nacional, né? Falávamos do Arthur Gama, realmente ele participou de mais um programa do intercâmbio NASCAR Brasil com NASCAR Estados Unidos, que é o Combine. Combine nada mais é que selecionam jovens pilotos das categorias internacionais da NASCAR, como NASCAR México, NASCAR Canadá, Euro NASCAR e agora NASCAR Brasil. E junto com os pilotos dos Estados Unidos também, jovens pilotos dos Estados Unidos, onde eles fazem uma seleção, né? São 3 dias de seleção desses pilotos. E os ganhadores, né? Que, assim, não é só o ganhador, mas eles fazem dentro dessa seleção, eles selecionam 3, 4, até 6 pilotos por ano, onde eles fazem uma premiação que esses pilotos ganham uma temporada nas categorias de base da NASCAR, né? A NASCAR são 5 categorias no total. E ainda dividido em algumas regiões. Ó, Alexandre Ipa. Cauê já virado ao contrário. É o Fábio Gubert ali, não é não? É o Fábio Gubert. O Fábio Gubert é quem veio. Opa, mas tá complicado o negócio. O Reis já deu uma estampada legal, bandeira vermelha. Treino interrompido, é Rafa Reis quem tá no carro. Tô para te dizer que tem alguma gosma ali, tem algum fluido ali. Pode ter um óleozinho na pista, hein, Serrato? É, com certeza deve ter algum fator externo aí que tá pegando, né? Mas só concluindo o raciocínio, então, esses pilotos aí vão, que participaram desse Combine, que um deles foi o selecionado aqui do Brasil, o Arthur Gama, vão ganhar uma temporada em alguma categoria de base dos Estados Unidos, que são 5 categorias, né? Late Model, ARCA, enfim, até chegar na principal, que é a Cup, né? Então, e ele foi um dos participantes, foi na semana passada, chegou ontem mesmo aqui, direto dos Estados Unidos para o autódromo, e agora vamos aguardar os resultados desse Combine. Eu até cheguei a imaginar, sem nenhum eufemismo, que o Gama não estaria na etapa de Tarumã, porque tudo aconteceu ao longo dessa semana lá nos Estados Unidos. Veja aí o Rafa Reis. Não foi aparentemente uma batida tão forte, né? Nós até vimos a saída de pista do Rafa Reis. O treino interrompido com bandeira vermelha por conta de alguma ocorrência. Agora há pouco nós tivemos aqui em Viamão a ação promocional da Copa Truck com voltas rápidas, o Speed Truck, em que os pilotos levam convidados para voltas pela pista. E o Speed Truck também acabou interrompido por conta de uma situação com uma barreira de pneus naquele exato ponto ali, 3 metros antes de onde acabou batendo o Rafa Reis. Olha só, nós vamos com a imagem recuperada. Aí a rodada primeiro do Fábio Gubert, lá na curva do laço. E agora vai sair aqui, ó, desviou o Poças ali. Passou aqui triscando. Rafa Dias. O Rafa Dias. Não, o Poças rodou agora, veja só. Lá é o Rafa Dias. Lá à frente o Rafa Dias. O Poças vai saindo da grama agora, enquanto você já viu ali
O Rafa Reis, que encontrou a proteção de pneus. O nosso sábado começou caótico, Brenda Balista. Muito boa tarde. Muito boa tarde, Luke, Madeira. Eu tô aqui nos boxes e eu posso dizer para vocês que estão em uma localização privilegiada, porque venta muito aqui, o meu cabelo tá para lá e para cá. E dessa vez, diferente do Campeonato Special Edition, o classificatório no Campeonato Brasil não pontua, mas também já garante um local privilegiado no grid. E é isso que tá todo mundo buscando aqui. É o que está valendo hoje, afinal de contas, ô Serrato, a pole position para a etapa de Viamão, a etapa do Autódromo Internacional de Tarumã. Essa pole position realmente, ela, nessa situação do campeonato, ela não conta pontos. Porém, essa pista é uma pista de alta velocidade. Eu diria que está entre as duas mais rápidas do Brasil. Seria aqui Tarumã e Cascavel, as duas mais rápidas do... Isso sem contarmos o anel externo de Goiânia, né? Sem contar o anel externo de Goiânia. Então, a ultrapassagem em pistas de alta velocidade, ela fica um pouco mais difícil de acontecer. Então, uma boa colocação no grid de largada faz muita diferença. Não tenha a menor sombra de dúvidas quanto a isso. Você vê todos os carros que vão sendo reposicionados. Olha aí, o Rafa Reis já de volta. Daqui a pouquinho teremos a condição de restabelecer nossa tomada de tempos. Ele vem buscando ali também até a limpeza dos pneus também com essa manobra de zigue-zague. Luke, lembrando que nesse momento o tempo, o relógio foi parado, né? Então temos ainda 7 minutos e 16 de classificação. E temos aí a estreia, você viu instantes atrás o carro dele, o carro número 90, do Eric Schotten, piloto de Santa Catarina, mais um novo nome no grid da NASCAR Brasil Sprint Race. Aí você vai vendo exatamente o carro do Vitoldi, né? Pelo capacete rosado e preto ali, o Vitoldi Ramazauskas, que vinha apenas para a Special Edition e acabou ficando no nosso grid. E eu percebi ali que ele está com óculos escuro, Luke, dentro do capacete. Talvez é pela posição do sol, né? Em algum ponto da pista, cadê o sol nesse exato momento? Está para cá, né? Não adianta falar para cá para quem nos escuta aí pelo YouTube ou pelo motoresport.com. Mas em algum ponto da pista você pega o sol de frente. Como no fim de tarde em Interlagos, por exemplo, quando na subida ali para a curva do Laranjinha ou mesmo na subida do Café, o sol incide nos olhos do piloto. Luke. Diga, Brenda. Vamos aproveitar então que a gente tem tempo para conversar com um dos nossos pilotos profissionais, um dos grandes nomes que a gente tem aqui no grid. Olha, quase sendo atropelados pelo carro do Vitoldi, mas não tem problema. Júlio, fala um pouco da sua trajetória profissional até chegar aqui na NASCAR e como isso tem contribuído aí. Ah, legal. Cara, eu comecei faz muito tempo, né? O Luke conhece. Comecei com 8 anos de idade no kart e de lá para cá são muitas histórias. Estados Unidos, Barber Dodge, Skip Barber, depois Stock Car Light, Stock, já tem 15 anos que eu faço, né, todas as temporadas, todas as corridas, né? E a NASCAR, desde a Sprint Race, desde quando começou, com o Thiago lá, já trouxe meu primo já brigou por campeonato aqui, muito tempo, uns 4 anos atrás, 5, não sei. E depois, agora com o Léo, né? O Léo também virou primo, né? Ele é primo da minha esposa e acabou que a gente ganhou o campeonato junto há 2 anos atrás e a gente está vindo aí para tentar repetir. E bora que tá tudo se encaminhando muito bem. Tem muito nome de peso no nosso grid, então vocês podem esperar uma disputa quente para amanhã, inclusive uma que começa agora no classificatório. Na etapa final, lá nos dias 9 e 10 de dezembro em Interlagos, essa disputa vai valer inclusive pontuação, não, Serrato? Sim, Interlagos é a última etapa, vale 75 pontos, né? 25 pontos da classificação, mais 25 pontos de cada corrida. Ou seja, nós vamos ter as duas corridas como sempre, mas vamos ter pontuação para 3 corridas na etapa de Interlagos, porque o treino classificatório vai valer também como se fosse... Para efeito de campeonato, vai valer como se fosse uma corrida. E essa pontuação deixa o campeonato mais acirrado, né? Porque a gente vai para a última etapa do ano, não tem mais o descarte da última etapa, então quem descartou é obrigado a descartar uma, mas quem descartou até essa etapa que estamos agora. Então, fora isso, tem mais 75 pontos em jogo, né? O que abre muito leque, né? Tá certo. E nesse fim de semana, olha só, nós temos um fenômeno natural chamado eclipse solar anular, que começou essa imagem ao vivo para você
às 17 horas e 29 minutos, horário oficial de Brasília. Vai cobrir tudo, viu, Serrato? Não sei se aqui do Rio Grande do Sul a gente vai ver o eclipse completo, mas a Lua vai cobrir o Sol todinho. Oh, legal, Luque. Se a nossa corrida fosse no Ceará, a gente teria uma visão bem privilegiada, pelo que eu andei lendo a respeito disso. No Ceará, a visão vai ser de cobertura total. Eu acho que essa deve ser uma das primeiras corridas do Brasil com eclipse solar, Luque. Ora, como não? Olha aí, a última vez que isso aconteceu foi em 1994, nesse nível de eclipse. E aí a gente vai curtindo também um pouquinho do ambiente aqui do Autódromo de Tarumã. Tarumã e Guaporé, duas pistas do Rio Grande do Sul que trazem um pouquinho dessa paz do campo também, seu visual. Nessa imagem dá para ver onde tem um laguinho ali entre as curvas 1 e 2. Ninguém batizou de curva do lago até hoje, acho que não vai acontecer. Mas um lugar assim, com aquele ar retrô, aqueles autódromos que a gente frequentava quando éramos crianças, faz tempo, hein, Serrato? Diga lá, Brenda. E tem mais nome de peso aqui. Eu não disse que ia trazer bastante nome para cá, com um roteiro bem completo. E aqui eu tenho o Beto Monteiro com a gente. Beto, você também tem um grande nome aí no automobilismo. Conta pra gente como você veio aqui parar na NASCAR Brasil e com dupla jornada, inclusive, nesse final de semana, não é? É, eu venho um ano inteiro, né? O convite aí do Thiago e do Alex Reid para ingressar na categoria esse ano, né? Já que elas já vinham já um tempo correndo junto. Então, muito feliz, né? Estou muito contente aí disputando o título, sempre aí disputando pela vitória. Então, assim, estamos na luta, né? Alex classifica agora, daqui a pouco eu classifico de novo. Já fiz uma corrida hoje de caminhão. Então, quando chega no final do dia, no final a gente está morto. Mas até lá a gente tá indo bem. Além de dupla jornada, você pode ver que a gente tem vários sotaques aqui no grid. Então, o NASCAR Brasil está aí, vários tipos de gente de todo canto do país. O Beto Monteiro, que é um dos pilotos pernambucanos no grid da NASCAR Brasil. Temos aí também o Dorivaldo Gondra Júnior, outro representante de Pernambuco, formando dupla com um gaúcho, né, com o Cassiano Lopes. Olha que imagem legal, Luque. O povo gaúcho é apaixonado por automobilismo. Eu acho que dá para dizer que o povo gaúcho é o que mais gosta de automobilismo do Brasil. E eles têm essa tradição de vir acampar no final de semana de corrida, fazer o famoso churrasco gaúcho. E tanto que a expectativa aqui para amanhã é mais de 20 mil pessoas. E serão todos muitíssimo bem-vindos. Afinal de contas, o Autódromo de Tarumã é a casa da velocidade no Rio Grande do Sul. E olha aí, para todo lado que você olha, tem o acampamento, tem ali o motorhome, tem a tenda, tem o gazebo, tem o que quer que queira, e tem o churrasco, e tem o chimarrão, e tem a cervejinha gelada, e tem a NASCAR Brasil Sprint Race na pista. Serrato, será que a gente seria bem-vindo em algum desses ambientes depois do treino classificatório? O churrasquinho apetece para hoje, hein? Acho que não custa tentar, né, Luque? O povo é bem receptivo aqui, né? Luque, e você falava também, além de tudo isso, temos carros de corrida, né? Essa pista em especial, o carro da NASCAR Brasil se adapta muito bem. Porque abriu o box, hein? Abriu o box. Eu sempre gosto de falar que o carro da NASCAR é um carro de corrida de verdade. Então, é um carro muito sensível a acertos, é um carro muito preciso em tudo. Então, para uma pista de alta velocidade como essa, funciona muito bem, né? Seu sistema de chassi, que é muito rígido, o sistema de amortecedor na horizontal, com uma alavanca, que faz com que o amortecedor seja mais preciso também, e tudo isso em alta velocidade, como essa pista, funciona melhor. Então, por isso que eu digo que esse carro combina muito bem com essa pista, o que deixa muito prazeroso também para os pilotos e para quem assiste, né? E vamos com 6 minutos e meio de disputa em aberto pela pole da corrida número 1 de amanhã. Lembrando que para a corrida 2 nós teremos um novo treino classificatório, vai ser daqui a pouquinho também. Já todo mundo de volta à pista, no caso das duplas há o revezamento entre os pilotos. Vamos ver, temos agora 5h34 da tarde. Ora, é bom que as coisas aconteçam de uma forma rápida. Além do pôr do sol daqui a pouco, tem uma dona lua ali querendo esconder o sol também. A gente pode ficar sem luz natural? Não vai ser o caso, né, Serrato? Olha só o panorama. Clima de corrida, Eduardo Serrato.
É, e principalmente porque agora os pilotos têm menos de 6 minutos, né, para fazer suas voltas classificatórias. Então, cada segundo é importante, não dá para perder. Por isso que está todo mundo embolado, como você falou, ritmo de corrida. Amanhã, a partir das 10 da manhã, nós vamos acompanhar juntos a primeira prova da etapa de Tarumã. E a partir das 2 da tarde, vamos aqui pelas plataformas digitais. Ô, Beto Monteiro. Ali não é o Beto Monteiro, é o Alex Seide, no caso, né? Parceiro do Beto Monteiro. Trata de limpar o pneu ali. E às 2 da tarde, tanto na tela do Band Esportes, quanto aqui nas plataformas digitais da NASCAR Brasil Sprint Race, o que de melhor tiver acontecido na primeira corrida e também a íntegra ao vivo da segunda prova da etapa de Tarumã. A etapa que vai nos apontar os candidatos ao título em cada uma das categorias. Aí você tem no carro número 46 o Edgar Bueno. Carro número 90 do estreante Eric Schotten. Eu acho que eu vi o carro do Poças escapando. E tá, você aí viu o carro do Poças escapando. Tá aí na curva do laço, foi fazer um passeio pela grama. O Roberto Poças, que é o representante do Pará no grid da NASCAR Brasil. Essa distribuição geográfica dos pilotos, né, por assim dizer, é sempre um destaque da nossa categoria. Nós temos as 5 regiões brasileiras representadas no grid da NASCAR Brasil Sprint Race. É, Luke, você falava dessa curva, famosa curva do laço. Eu acho que deve ter mesmo algum fluido ali na pista. Está dificultando para os pilotos conseguir segurar o carro na pista. Aí você tem o Léo Yoshi, piloto da categoria Pro-Am. Léo Yoshi com o carro número 78. Vai abrindo a primeira volta dele. O Kayan Chianca foi quem já fechou volta na casa de 1 minuto, 12 segundos e 8 centésimos. Kayan Chianca, piloto do carro número 4. Tá bonito o carro do Kayan, né? Um novo layout também. Aí você tem o Léo Yoshi, logo mais atrás ali, o carro número 20, que é do Lourenço Beirão. Parceiro do Jeff Giassi. O Jeff Giassi eu conheço muito bem do automobilismo virtual, Serrato. Pelas informações que eu tive, ele começou no automobilismo virtual, fez algumas provas na Porsche e agora está aí se aventurando na NASCAR Brasil. Léo Yoshi e Lourenço Beirão, piloto português do nosso grid. Esse é quem vem de mais longe para cada etapa, né? Vai tomar o português vai atrás do nosso japonês voador ali, inclusive, para pegar essa referência de vácuo. Já já vamos entrar pelos 3 minutos finais de treino. Kayan Chianca, que é piloto da categoria Pro-Am, é o mais rápido até agora, 1:12.0. Diogo Moscato, 1:12.1. E aí vai todo mundo perdendo tempo, né? O Léo Yoshi fechando a porta, o Lourenço Beirão tomando fechada de porta. Tanto que, olha só, ele deu uma tirada de pé para ter espaço. Com essa tirada de pé, a volta que ele vai abrir agora também não vai prestar para efeito de cronômetro. É, acaba perdendo aqui. Fecha é que abre, né? Agora só na próxima. E ele tem 2 minutos e 50 para fazer isso. Ainda bem que as voltas aqui são muito rápidas, mas essa não vai servir para ele se bem colocar no grid como pretende. Chianca é o primeiro, Moscato é o segundo, o Arthur Gama é o terceiro. O Arthur Gama vem a 3 milésimos de segundo do tempo do Diogo Moscato. São os 2 primeiros colocados na categoria Pro. Você tem aí a imagem do carro número 9 do Arthur Gama. A 4ª posição geral, 3º da categoria Pro é do Rafa Dias. Em 5º vem o Léo Torres. É o Léo Torres quem está na pista agora? É o Léo Torres quem está na pista agora. Daqui a pouco vem o parceiro dele, o Júlio Campos, que agora há pouco conversou com a Brenda lá na área de boxes. Filipinho Toso é o 6º colocado. O Lucas Mendes é o 7º. Lourenço Beirão é o 8º. Gui Baques é o 9º. Edgar Bueno é o 10º. Em 11º temos o Henrique Couto, já não temos mais. Agora voltou a ser 10º. Brandon Zonta foi quem apareceu na 9ª posição. Passa o Arthur, não melhora o tempo dele, melhora sim. 1:11.654, é primeiro colocado no grid, o Arthur Gama. É um temporal, Luke. Ele que fez também o P1 nos 2 primeiros treinos. Aí você tem Diogo Moscato, piloto baiano. Ele vem a meio segundo do tempo do Arthur Gama. Vem tomando referência ali no carro do Rafa Dias e trazendo junto dele exatamente o Kayan Chianca, que era o primeiro colocado, agora cai para a segunda posição. Rafinha Dias também, do carro 11, esse carro preto, que veio muito rápido em todos os treinos. E esse tipo de pista, que é uma pista mais de alta velocidade, é muito o estilo de guiada dele. Então, é sempre um sério candidato. Olha, ou o Diogo Moscato tentou achar espaço para um mergulho ali, não conseguiu não, hein? Enquanto os pilotos vão disputando espaço de pista, ele foi para cima do Rafa Dias. Acabou saindo com a vida um pouquinho comprometida. O Diogo Moscato, vamos ver, menos de 1 minuto. Essa volta e nada mais. Essa que eles vão fechar e a próxima que vão abrir.
E você já vai se habituando às imagens que nós vamos ter amanhã nas lentes da Master TV, no YouTube, no motorsport.com e também no Band Esportes, a partir das 14h. Carro de Brandon Zonta e Rômulo Molinari, carro número 7, atrás deles vem o Henry Couto. É a briga pela pole da categoria AM. O Brandon tem a primeira posição, Henry Couto é o segundo, a diferença entre eles é de 0,01 segundo. Fábio Goubert vai à frente dos dois. O Fábio fez a parte dele, né? Contornou o laço inteirinho por fora ali para ceder posição. Já me parece que todo mundo perdeu tempo ali também. Vamos pelos 10 segundos finais, olha só. Essa volta e acabou. No caso do Brandon Zonta, pode trazer para o box para economizar uma voltinha de pneu. Essa volta já era. E o Arthur Gama vem abrindo o caminho. Olha só, ainda acredita. O Goubert foi lá fora, colocou o pneu na sujeira. Cedeu posição para o Arthur Gama, que tem 365 milésimos de segundo de vantagem sobre o Kayan Chianca. Bandeira quadriculada já vai rolando. O Arthur Gama é o pole da categoria Pro. Kayan Chianca é o pole da categoria Pro-Am. Brandon Zonta e Henry Couto vinham na disputa da pole da categoria AM. Olha ali onde vai o Henry Couto, lá por dentro. Não deve baixar o tempo, vamos ficar de olho. Na passagem do Henry Couto, Brandon Zonta vai confirmando a pole da categoria AM. Arthur Gama passou, não baixou o tempo. Os quatro primeiros colocados já recebendo bandeira quadriculada. O Lucas Mendes também, o Léo Torres também. Será que tem alguém para fechar a volta rápida ainda? O Filipinho Toso já trouxe inclusive para o box. O Rafa Reis, depois daquela batida no início do treino classificatório, acabou nem tomando parte e vai largar em último. O Rafa Reis para a primeira corrida de amanhã. Pode esperar uma corridaça da parte do senhor Rafael Reis. Enquanto o Arthur Gama vai comemorando mais uma pole position dele. Arthur Gama é o primeiro, Kayan Chianca é o segundo, Diogo Moscato é o terceiro, Rafa Dias é o quarto colocado, o quinto é o Lucas Mendes, o sexto é o Léo Torres, o sétimo é o Lourenço Beirão, o oitavo colocado é Filipinho Toso, nona posição para o Edgar Bueno e o décimo é o Gui Baques, em 11º. Brandon Zonta em 12º, Henry Couto em 13º, Edson Reis, 14º colocado é Jorge Martelli, o 15º é MC Gui, opa, teve mudança aí. O Vitor de Ramazauskas foi quem apareceu em 15º, aí aos 48 do segundo tempo. Dorivaldo Gondra em 16º e o MC Gui cai para 17º. Eric Schotten é o 18º colocado no grid, o Léo Yoshi é o 19º. O Alex Seide é o 20º. Em 21º temos o Fábio Goubert, Roberto Poças é o 22º e o Rafa Reis o 23º. Por categorias, como é que ficou esse rock? O Arthur Gama, pole geral, é o pole da categoria Pro, com Diogo Moscato em segundo, com Rafa Dias em terceiro, Lucas Mendes em quarto, isso pela categoria Pro, o quinto é Léo Torres, o sexto é o Edgar Bueno e o sétimo é o Alex Seide. Aí vamos para a categoria Pro-Am, que tem Kayan Chianca como pole position. O Kayan vai largar em segundo no grid geral, é o pole da Pro-Am. Segundo da Pro-Am, Lourenço Beirão, o terceiro, Filipinho Toso, o quarto é o Gui Baques, o quinto é o Jorge Martelli, o sexto é o Vitor de Ramazauskas, o sétimo é o Eric Schotten. E pela categoria AM, o pole é Brandon Zonta. Olha o MC Gui parado ali no meio da pista. Ele já fez uma jardinagem ali, hein? Você vê ali a proteção da grade dianteira do carro dele. Tem bastante vegetação por ali. MC Gui que vai largar da 15ª posição geral. Eu falava da categoria dele, a AM. A AM que tem o Brandon Zonta como pole position, vai largar em 11º geral. O Henry Couto é o segundo colocado da AM. 0,01 segundo de diferença entre eles. Edson Reis é o terceiro, MC Gui é o quarto. O quinto é o Dorivaldo Gondra, o sexto é o Léo Yoshi. O sétimo é o Fábio Goubert. E o oitavo é o Roberto Poças. Esse é o grid da corrida número 1, Cerrato. É isso daí, Luke. Uma pole position do Arthur Gama, como eu já havia comentado, fez os treinos muito rápido. Eu acho que muito merecido pelo trabalho do final de semana. E a gente também falava, né, que ele veio do aeroporto direto para a pista, né, de uma viagem longa. Então, o mérito aumenta, né? E teve outro piloto que desembarcou agora de outro evento também, que foi exatamente o seu Rafa Reis. Estava aqui do lado no Velopark, conquistando o título brasileiro de kart e vai disputar o Mundial, Cerrato. Isso mesmo, você agora é o campeão brasileiro de kart. Só tem fera nesse grid, né? Impressionante, né, Luke? É um grid do mais alto quilate do automobilismo brasileiro. Todos eles já recolheram os carros para o box. O intervalo é pequeno até a abertura de box. Como é que está a movimentação por aí, Brenda? Um
Os carros já vão parando aqui no box para a segunda tomada do Qualify. O Arthur está chegando aqui, ele cravou o primeiríssimo pole position da categoria Pro. Temos também o Brandon Zonta na categoria IM. E eles vão fazendo a troca de pilotos aí para a segunda bateria. Luke. Tá certo. Você vai revendo alguns momentos que compuseram. Ali foi o Lucas Mendes quem passou por ali primeiro, né? Aí fez esse rally o Rafa Dias, veio rodando o Roberto Poças. O Rafa Reis, para desviar da rodada do Roberto Poças, ficou sem espaço, foi parar na proteção de pneus. Lembrando que amanhã, às 10 da manhã, vamos estar ao vivo por aqui mesmo com a primeira das duas corridas da etapa de Tarumã da NASCAR Brasil Sprint Race. E essa curva ali que aparecia os carros escapando é a única curva da pista que é feita em terceira marcha. É uma freada forte, é a única freada forte também desse traçado. Então, o que atrapalha até um pouco mais para esse controle do carro com esse piso liso. Arthur Gama é o pole position da primeira corrida, Brenda. Exatamente, já está aqui do meu lado. Arthur Gama, você fez muito bem a lição de casa nos dois treinos oficiais e agora garantiu uma posição privilegiada, pelo menos para a primeira corrida. Como é que está sendo? Ah, com certeza, tentar repetir a performance do ano passado, que consegui sem brigar pela ponta em todos os treinos, também as corridas. E agora, largando de primeiro, já é um ótimo resultado. Agora vamos tentar fazer o mesmo tempo para a segunda, para também largar e na pole na segunda bateria. Se continuar nesse ritmo, tá bom demais para Arthur Gama. Luke, é com você. É, esse tá em casa, conhece tudo e mais um pouco e tá numa grande fase também, né? Sim, um piloto muito talentoso, por onde passou sempre foi muito rápido e aqui não está sendo diferente. Ninguém esperava que fosse, né, Serrato? Com certeza. E nesse autódromo, em especial, por ser um autódromo de alta velocidade, existe um desgaste de pneu excessivo. Então os pilotos, além de tudo, ele tem que trabalhar com mais essa variável de administrar a condição de pneu, ou seja, ele tem que ser rápido, muito rápido, né? Ou seja, ele tem que aproveitar as voltas que estão disponíveis para ele não ficar andando muito desnecessariamente. Tá certo. E o sol vai caindo. Como é que tá o eclipse solar anular lá, meu caro Dani Freire? Conseguimos dar mais uma contemplada nesse belíssimo fenômeno que a gente pega o pessoal no pulo, assim, o Jorgão Guirado depois fica mandando mensagem no WhatsApp aqui. Pô, você não pode fazer isso com os meninos. Você fica colocando os meninos em roubada. Mas com eles não tem essa crise, não. Diga lá, Brenda. Olha só como tá o eclipse nesse momento, hein? Vamos conversar com o pole position da ProAM. Caio Chianca, conta pra gente. Você que veio lá do Nordeste agora tá posicionado aqui em Gramado. Adorou a região sul e pelo jeito também adorou o circuito de Tarumã. Conta pra gente como é que tá sendo esse traçado pra você. É um traçado muito bom, tô adorando o traçado. Tô muito agradecido por estar aqui. Agradecer primeiramente a Deus por fazer essa pole na minha categoria, né? Isso aí, vamos pra segunda, agora vamos pra cima. Luke, é com você. Aí, a fala mansa, tranquila até, e o piloto tem de estar tranquilo mesmo, afinal de contas, ele tem mais um desafio desse para vencer daqui a pouquinho na pista. Caian Chianca, que vai largar na segunda posição geral, é o pole da categoria Pro-Am. Como é que está o campeonato da NASCAR Brasil? Na categoria Pro, o Léo Torres e o Júlio Campos vão liderando com uma margem considerável, até 160 pontos contra 138 do Vitor Gentes, que é o segundo colocado. Em terceiro, Alex Seide na dupla com Beto Monteiro, 136. O Rafa Dias tem 130. O Diogo Moscato tem 104 pontos, é o quinto colocado. Pela categoria AM, liderança de Henry Couto tem 170 pontos. O Léo Yoshi tem 128. O Edson Reis tem 124. Apenas um à frente do Brandon Zonta na dupla com Rômulo Molinari. E o Alexandre Cauê é o quinto colocado, tem 108 pontos. O Léo Reis e o Rafa Reis, os irmãos, um deles agora campeão brasileiro de kart a caminho do Mundial, Rafa Reis, eles lideram a Pro-Am com 202 pontos. O Giovanni Giroto na dupla com o Lourenço Beirão, o Giroto que não está, inclusive, na etapa, né? Tem 117. O Jorge Martelli tem 113. O João Bortoluzzi e o Filipinho Toso tem 112. E o Gui Backes tem 108. Aí você fala, tá, e esses números querem dizer o quê? Querem dizer que é o seguinte, que amanhã eles vão disputar 50 pontos, são 25 em cada corrida. A vitória pagando 25 pontos para o piloto de cada categoria. O segundo lugar valendo 20, o terceiro valendo 16, o quarto lugar valendo 14, o quinto valendo 12, o sexto valendo 10 e por aí vamos. Para compor a conta
do campeonato da NASCAR Brasil Sprint Race. Tem motor roncando mais alto, Cerrato. Sim, agora vamos para mais uma classificação que vale para a segunda etapa de amanhã, a segunda corrida de amanhã, que são mais 10 minutos, Luke. Mais 10 minutos de um treino que não tem nada a ver com esse que nós já acompanhamos. Começa tudo do zero. Tudo começando do zero, portanto. E alguns dos meninos que conversaram com a Brenda no início da nossa transmissão, caso do Beto Monteiro, caso do Júlio Campos, vem para a pista agora substituindo os parceiros deles. Aí Arthur Gama, o Rafa Dias, vem lá o Alexandre Cauê agora no carro número 8. Falta espaço para todo mundo desde a saída de boxe, Eduardo Cerrato. É, como são 10 minutos, né, novamente, qualquer segundo é importante. Então, eles ficam muito afoitos para ir para a pista, né? É um treino muito curto. Sempre existe a possibilidade de uma interrupção com bandeira vermelha, o que compromete também o que os pilotos vão fazendo, mas está todo mundo na pista. E vai ser aquele clima agora, né? Todo mundo junto, aquele clima de corrida. Veja aí o carro número 1 do Júlio Campos. Júlio Campos, piloto que disputa também a Stock Car Pro Series. Logo ali atrás vem o Rômulo Molinari, parceiro do Brendon Zonta. A embreagem agradece quando o piloto faz isso, não é não, Cerrato? É que carro de corrida até usa pouco a embreagem, né, para sair. Então, acaba que o piloto não tem necessidade daquele cuidado especial, né? Tá certo. Veja aí o Júlio Campos, vai ser o primeiro a abrir volta rápida nesse segundo treino classificatório. E é uma entrada de reta numa subida fortíssima, né? Aí faz valer bastante também a potência dos motores da NASCAR Brasil Sprint Race. Como é que vai ser a questão do Maxon Boost, Cerrato? É, nessa etapa são 9 segundos de delay e 9 segundos de acionamento. Esses 9 segundos, conforme o staff da NASCAR Brasil, deve ser o tempo certo da reta principal. Não que o piloto seja obrigado a acionar na reta principal, mas sempre se calcula para que seja utilizado na reta, né? Esse botão, cada piloto... Se você aciona agora o botão, ele vai abrir daqui a pouquinho, né? Sim, são 9 segundos de delay. E esse botão, cada piloto tem direito de acionar uma vez em cada corrida, uma vez só, e aciona 40 cavalos de potência no carro por esse tempo. É um carro fortíssimo, você coloca 40 cavalinhos ali de lambuja ainda. Opa, tá começando a faltar espaço para todo mundo, hein? Você viu ali o Roberto Poças no lado a lado com o Eric Schotten. Garoto que vem dos monopostos, vai estreando aqui na NASCAR Brasil. Aí, Vitor Gens, o Kayan Chianca, o Alexandre Cauê vai tentando pegar uma referência aí. São dois pilotos bastante rápidos que vão à frente do Alexandre Cauê. Luke, a gente falava do Maxon Boost, né? 40 cavalos de potência. Só para a gente ter uma ideia, os carros de rua aí, esses carros atualmente com 3 cilindros, 1.0, tem aproximadamente 100 cavalos. Ou seja, 40% do motor de um carro de rua a mais. Né? Só isso. Tá bom para você ou não? Tá bom para você? Aí você vê o Diogo Moscato, que já marcou a volta dele em 1.12.1. O Arthur Gama vem de novo para ser primeiro colocado, 1.11.7. O tempo do Arthur Gama. Júlio Campos, 1.12.8. O Rafa Dias, 1.13.3. Ainda dá para baixar bastante esses tempos, viu, Cerrato? Kayan Chianca passa agora com 1.13.9. Beto Monteiro vai saindo agora para a pista. Já temos aí mais de 3 minutos de treino transcorridos. Acabou de sair para a pista o Beto Monteiro. Léo Reis vai aparecendo já em quarto, 1.13.027, tem pedaço de carro. É pedaço de carro ou é placa de publicidade que está por ali, hein? Você vê como vem lento ali, é a porta do carro do Roberto Poças, que vai levando bandeira azul, quer dizer que ele tem de facilitar a ultrapassagem de todo mundo que vem ali atrás. E o treino interrompido com bandeira vermelha por conta daquela porta ali no traçado, viu, Cerrato? Quem vai agradecer isso é o Beto Monteiro, né? Que ele entrou um pouco atrasado e agora esse delay da entrada dele vai ficar tudo igual para todo mundo. Júlio Campos é quem tem a volta mais rápida até agora. 1 minuto 11 segundos, 691 milésimos. Arthur Gama é o segundo colocado, 1.11.7. Diogo Moscato é o terceiro, 1.12.1. Vamos ver o que aconteceu. Olha, Roberto Poças deu uma rodadinha ali na descida da 1. Aí fica difícil, viu, Cerrato? A porta abriu.
Não só abriu, como falou, tchau, tô indo. E o Beto Monteiro conseguiu desviar. Inclusive, me pareceu danificado o teto do carro do Roberto Poças ali também, né? Houve uma forçada ali na estrutura. É, aqui ó, o Alex Seide aí, o companheiro do Beto Monteiro. Ele que tá sempre tão sorridente, tá com sono ou tá preocupado, Alex Seide? Eu acho que é preocupação. Não tá, é contente. A cara dele é de poucos amigos nesse momento, apesar de que ele tem bastante. É, a gente falava do carro do Poças, né? É, na hora da rodada, abriu a porta do carro e com o vento acabou arrancando a porta. Então isso daí danificou a estrutura da coluna ali onde é fixada a porta. É, a rapaziada vai ter mais uma tarefazinha aí pra concluir. Antes de fechar o expediente de ontem. Júlio Campos, 1:11.691, tem a volta mais rápida até agora. Arthur Gama, 1:11.776. O Diogo Moscato, 1:12.114. Léo Reis, 1:13.027. O Rafa Dias, 1:13.356. São os cinco primeiros colocados, Brenda. Tô aqui com o Alex Seide. Alex Seide, tá todo mundo preocupado na transmissão. Você que é sempre tão sorridente. E agora, tá bolado por quê? Cara, a gente tava, antes da bandeira vermelha, a gente tava bem. Tinha virado até o tempo melhor que o do Léo, que era o P2. Só que passei, deu bandeira vermelha tipo um segundo antes de eu passar, então não contou a volta. E aí quando eu voltei, o pé do shift parou de funcionar. A gente conseguiu fazer funcionar na marra. E eu não sei o que aconteceu, a gente procurou ali, tipo, o carro saía de traseira, ficou inguiável para todos os lados, para esquerda, para direita, então não era de um lado só específico. E a gente não achou. E aí agora o Beto, a gente conseguiu trocar a peça, o Beto não conseguiu dar nenhuma volta ainda. E agora ele vai tentar fazer uma volta para ver se a gente larga bem. Porque o meu já foi pro espaço, agora eu vou vir lá de trás. Corridas são corridas, meus amigos. Se até Alex Seide, que tá sempre sorridente agora, tá meio triste, gente. Esse é o resultado que a gente não pode prever. Luke, é com você. Tá certo. E aí justifica também o porquê o Beto demorou um pouquinho para ir pra pista nesse segundo treino classificatório, né? E enquanto isso, Serrato, a temperatura vai caindo. A pista vai esfriando. Isso pode ter algum efeito nessa sequência de tomada de tempo? Com certeza, Luke, porque com o ar um pouco mais gelado, o motor tem um rendimento maior, né? Porque a explosão, né, o oxigênio entrando mais gelado para dentro do motor aumenta a explosão. Isso gera uma cavalaria um pouquinho maior. Pouca coisa, sim, mas o suficiente já para aparecer, né? Como eu falo sempre do carro de corrida, num carro de corrida isso aparece, porque é tudo muito, muito próximo, então qualquer diferença faz diferença. E o asfalto permanece quente o suficiente para que o carro não perca a aderência, então por isso que o tempo melhora. E bom, vamos lá, bandeira verde, verde, verde para o reinício do treino classificatório. E todo mundo ali, é clima de fim de tarde, né? 6 minutos faltando para a bandeira quadriculada. Quando eu digo que é clima de fim de tarde, sim, estamos no fim de tarde. É clima de fim de tarde no trânsito das grandes cidades ali. Ali com a Ian Chianca, atrás do Beto Monteiro. Aí o Gui Baques, ali o Edson Reis, o Alexandre Cauê, o Roberto Poças, o Rômulo Molinari, o Rafa Dias, todo mundo vindo para a pista. Lembrando sempre que amanhã, a partir das 10 da manhã, nós vamos estar ao vivo aqui no motoresport.com, aqui no canal de YouTube da NASCAR Brasil Sprint Race, trazendo para você ao vivo a primeira corrida da etapa de Tarumã. Você já correu nessa pista, Serrato? Corri sim, Luque. Corri 3 vezes nessa pista e tive uma estreia bem interessante que... Meu companheiro, na época, sofreu um acidente no primeiro treino e eu sentei no carro para andar já direto para a corrida. Foi bem interessante, acabei batendo também. São reminiscências que não trazem exatamente só boas memórias, Serra. Mas faz parte da história a ser contada. Aí você tem o carro do Léo Reis, carro número 32. Léo Reis, por enquanto, é quarto colocado. Menos de 5 minutos faltando, teve uma fritadinha generosa de pneus ali na aproximação para a curva do S. Para a curva do S, nada. Para a curva do laço. Nem tem S aqui em Tarumã.
Onde você está, Serrato? Ali, como eu falei, é a única freada forte que tem nesse traçado, né? E esse bloqueio de pneu normalmente deixa um pouquinho quadrado, ele pode perder um pouquinho de tempo por causa dessa bloqueada do pneu. Tá certo, e todo mundo junto ali. Aí vai um pouco da confiança também, né? O piloto que vai tentando buscar a posição de vácuo tem que saber que quem vai à frente vai desenrolar, vai fazer a volta direitinho, não vai fazê-lo perder tempo. Você viu, por exemplo, que o Vitor Gens agora deu uma tirada de pé legal, vai perder a próxima volta, porque não vem tão rápido para abrir essa próxima volta de treino classificatório. O Júlio Campos tinha feito o melhor tempo, 1:11.534, agora o Arthur Gama vai lá e coloca quase meio segundo na cabeça dele. 1:11.048, o tempo do Arthur Gama, que é de novo pole position, por enquanto. Ainda tem treino pela frente. É, Lu, que a gente falava já hoje da diferença, né, da temperatura que vem caindo e o ganho que tem no motor, né, do carro, dá pra ver que já baixou meio segundo da classificação de agora a pouco. Pois é. Em 3 minutos não vamos ter um panorama tão diferente assim. Olha como vai lá em cima da zebra o Arthur Gama, atrás de volta, já deixou pra trás a curva 3, agora a aproximação ali pro Tala. Já deixou a 3, o laço, tudo. Essa tomada manhosa do Tala Larga, que devolve os pilotos aí para um trecho de aceleração. Trazendo para a curva 8, depois para a curva 9, aí tem frenagem, aí tem redução de marcha. Veja só, uma buscada ali no pedal do freio, uma marcha para baixo e pé embaixo, ladeira acima, para o complemento de mais uma volta. Será que vem para casa de 1:10? Será que vem para casa de 1:10? O tempo dele até agora é 1:11.048. Vai passando o Arthur Gama para marcar 1:11.048 de novo, não? 1:10.976. Veio para casa de 1:10 o Arthur Gama. 1:10.976. E olha o Júlio Campos, 1:11.053. Quase veio também para casa de 1:10. A diferença entre eles é de 0,007 de segundo. O Arthur Gama é o primeiro, Júlio Campos é o segundo. E tome fritada de pneus ali na chegada para o laço. Caian Chianca é o terceiro colocado. Tem de novo a pole position da categoria Pro-Am. Tem de manter isso por mais 2 minutos, pelo menos. Vitor Gens é o quarto colocado. Rafa Dias é o quinto. Diogo Moscato é o sexto. Olha lá a fera. Jeff Giassi na 7ª posição. A fera do AV. Agora se destacando também no AR, né? E o Arthur Gama, olha ali. Vem na melhor primeira parcial de todo o treino classificatório. Na segunda não fez grande coisa, não. Tomou ali 0,4 dele mesmo na segunda parcial, mas na primeira estabeleceu de novo o melhor desempenho da pista. Vamos ver se vai recuperar alguma coisa nesse último trecho de pista. Enquanto você acompanha a conclusão de volta do Rafa Dias, que é o quinto colocado. Rafa Dias, do carro número 11, vai passando para marcar 1:12.2, não é a melhor volta dele. O Arthur Gama agora 1:11.1, perdeu 0,4 de segundo para ele mesmo no segundo dos 3 trechos da pista. Olha só como vem numa tocada agressiva o Rafael Dias. Pode ser a última volta dele. Pode ser a última volta de Rafa Dias nesse treino classificatório. Ali você tem o Júlio Campos, do carro número 1. Júlio Campos, que é o segundo colocado no grid, está a 0,007 de segundo do Arthur Gama. Por enquanto, aí o Arthur, número 9, por enquanto comemorando 2 pole positions na etapa de Tarumã. Na categoria AM, o mais rápido é o Edson Reis, o segundo é o MC Gui, o terceiro é o Henrique Couto, o quarto é o Rômulo Molinari, o quinto é o Léo Yoshi, o sexto é o Cassiano Lopes. 7ª posição para o Alexandre Cauê e o 8º é o Roberto Poças. Tirou o pé o Arthur Gama, para ele é fim de treino. Para ele é fim de treino, todo mundo vai passando, abortou a volta o Arthur Gama. O tempo a ser batido é dele, 1:10.976. Não deve tentar abrir volta, já vai recolhendo ali para o box, seguramente, piloto do carro número 9. Aí vai passando o Rafa Dias. Me parece até que o Rafa Dias passou 1 segundo antes da bandeira quadriculada. Se foi isso... Não, já recebeu bandeirada, o Diogo Moscato também, o Caian também, o Vitor também, acabou marcando a melhor volta dele, 1:11.215, tá aí o Vitor Gens, do carro número 46. Vai largar da 3ª posição, por enquanto os 3 primeiros colocados são pilotos da categoria Pro, Arthur Gama, Júlio Campos e Vitor Gens. O Júlio já não vem para virar pole position. O Júlio abriu volta, mas pode abortar. Só no primeiro trecho já tomou 0,3 de segundo, né?
Então, essa volta não vem para a pole, não. O Gui Bax já recolheu para o box. O João Bortoluzzi também. O Arthur Gama vai comemorando mais uma dele. O sábado é do Rio Grande do Sul, aqui na etapa de Tarumã, Eduardo Serrato. É, mais uma pole position para o Arthur Gama. Um temporal, né? Um 10-9. É, como eu falava, ele que veio de um final de semana já muito rápido. É, muito merecida essas duas pole positions. E vamos ver. Outro bem interessante aí, outro piloto bem interessante foi Edson Reis, né? É, pole position na AM. Eu que sempre gosto de falar do entusiasmo, do amor que tem Edson Reis pelo automobilismo. Então, parabéns Edson Reis também por essa pole position. Não sei se não é a primeira dele na NASCAR Brasil, mas se não for, muito merecido também. Parabéns, Edson Reis. Ou é a primeira dele, ou é mais uma dele, mas fato é que eu tenho de endossar as palavras do Eduardo Serrato. Mais que merecido, é um dos pilotos de maior nível de dedicação aqui dentro da NASCAR Brasil Sprint Race. O Edson Leandro dos Reis, que é o pole position da categoria AM. Enquanto na Pro-Am, Kayan Chianca comemora mais uma dele. Duas poles do Kayan na Pro-Am, duas... Opa, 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 o que foi que aconteceu, Serrato? Aos 48 do segundo tempo, quando eu dizia que o Júlio Campos tinha tomado 0,3 de segundo dele mesmo só no primeiro setor, sabe o que o seu Júlio Campos fez? Sabe o que o seu Júlio Campos fez? Pode mudar a imagem. Júlio Campos é o pole position da corrida número 2 em Tarumã. 1,10,869. Os 0,3 que ele perdeu no primeiro setor, ele foi buscar no restante da pista e colocou 0,1 de segundo inteirinho em cima do tempo do Arthur Gama. Vai, Serrato, se você estava com pressa de pegar o próximo ônibus para sair aqui de Viamão, vai esperar, porque Júlio Campos chegou na finaleira da festa para marcar a pole position e, nesse caso, sim, para comemorar mais uma dele. Aí o resultado final do treino classificatório número 2, já a gente põe na tela de novo para você. Júlio Campos, 1:10,869. E o espertão aqui ainda tinha dito, pode esquecer, Júlio Campos. Já tomou 0,3 só no primeiro trecho da pista. Ah, desse mato não sai coelho nenhum. Saiu um coelhão assado, temperado e com pãozinho de alho junto, né, Serrato? Impressionante, Luke. Impressionante essa volta do Júlio Campos. O poder de reação desse piloto, né? Como você mesmo falou, tinha perdido 0,3 no primeiro trecho da pista. A pista é sempre dividida em 3 trechos e ele, nos outros 2, conseguiu recuperar. Conseguiu fazer milagre, só isso. Esse piloto é realmente um dos monstros do automobilismo brasileiro. Tá aí. Parabéns, Júlio Campos. Que pole position. Que sábado, que sábado. Bom, quem sabe, sabe, né? Tá aí Júlio Campos pra comemorar mais uma dele na NASCAR Brasil. É pole position da etapa de Tarumã na corrida número 2. Ali o cumprimento com o Léo Torres, a dupla de Curitiba, a dupla campeã de 2001 da antiga GT Sprint Race. Aí Júlio Campos comemorando a pole. E vai celebrar com a rapaziada e vai pra galera. O sábado é de festa pro meu conterrâneo paranaense Júlio Campos. É, essa equipe, você vê, a gente gosta de brincar, né, que o automobilismo é o esporte individual mais coletivo que existe, né? É, a importância da equipe, parabéns a todos os envolvidos. Tá aí, agora sim, o grid pra você com a pole position do Júlio Campos, a segunda posição do Arthur Gama, Vitor Gens é o terceiro colocado, Kayan Chianca é o quarto, tem a pole da Pro-Am, Kayan Chianca. O Rafa Dias é o quinto, Diogo Moscato é o sexto, Léo Reis é o sétimo, Gui Bax é o oitavo, Jeff Giassi na nona posição e João Bortoluzzi é o décimo colocado. Décima primeira posição para Rodrigo Esperafico, o 12º é Jorge Martelli. Em 13º, pole da categoria AM, Edson dos Reis. O 14º é Beto Monteiro, o 15º é Eric Schotten. O 16º, MC Gui. O 17º, Henri Couto. O 18º, Cassiano Lopes. O 19º, Rômulo Molinari. O 20º é o Léo Yoshi, o 21º é Vitor de Ramazauskas, o 22º é Alexandre Cauê, o 23º é o Roberto Poças. Quem é que tá com você aí, Brenda? Eu não falei que esse grid só tinha nome de peso, pelo jeito é mais uma aqui pro Júlio Campos. Conta pra gente como é que foi esse qualify. Muito legal, né? A gente acabou tendo um probleminha no treino, e o Léo fez o primeiro treino inteiro, e no segundo acabou que o carro desse problema não tinha conseguido dar uma volta ainda. Então eu fui pegando a pista, e o sol tava muito difícil de enxergar, a partir da curva 2, então assim, eu me perdi umas 2, 3 vezes lá em referência de ponto de freada. É legal que deu para esfriar uma volta e encaixar a última perfeitinha, então foi bem legal, bem gostoso fazer pole
e acertar uma volta assim tão boa. Luke? Tá certo, Júlio Campos. Bom, o Júlio Campos seguramente não estava acompanhando a nossa transmissão. Ele estava fazendo coisa mais interessante, que era conquistando pole position na NASCAR Brasil. Mas eu acho que amanhã ele vai me chamar de canto ali para conversar. Que história é essa que eu não vou conseguir fazer pole? Fui lá e fiz. Ora bolas. Ninguém pode duvidar de um piloto do calibre de Júlio Campos, né? É aquilo que eu falo, esses pilotos desse grid, o nível de pilotagem é impressionante, né? Você vê a capacidade que todos esses pilotos têm, né? Brenda. E não foi só o Júlio Campos que fez bonito aqui. Dobradinha para Caio Chianca, pelo menos nos classificatórios. Caio, conta pra gente como é que foi essa disputa. Muito, muito feliz de ter conseguido essas duas poles aqui na Pro AM. Só muito, muito agradecido a Deus, a minha família, meus pais, minha esposa, tá todo mundo aí acompanhando. Caio, endossando a sua vitória com esse sotaque manso. Luke, é com você. Essa fala mansa aí, mas o pezinho dele é bem pesado também, né? E dois pilotos de Curitiba conquistando pole position para a corrida número 2 de Tarumã, já que o Edson Reis marca também a pole da categoria AM, Brenda. Marca a presença aqui também, cravando a pole position na categoria AM. A pergunta aqui não quer calar. Usou o Maxon Bush? No classificatório não dá para usar o Maxon Bush, mas na corrida com certeza ele vai fazer a diferença. Minha primeira pole position na categoria, eu estou muito feliz. Consegui vir baixando volta após volta. Sem palavras, vou te dar a primeira vitória, aqui a primeira pole em Tarumã, que é uma pista extremamente desafiadora, tô feliz demais. Ah, eu imagino, se tinha gente chorando, agora tem muita gente dando risada. Luke, é com você. Tá certo, a festa de dois paranaenses aí, o Júlio Campos e o Edson Reis e também o Caio Chianca, que é radicado aqui no Rio Grande do Sul. E assim nós vamos fechando a nossa transmissão. Serrato, o café da manhã é por minha conta, mas o jantar de hoje é seu. Fechado, Luke, fechado. Parabéns, Edson dos Reis, né? Impressionante esse piloto, a gente já falava da dedicação dele, muito merecido. Fico muito feliz em ver esses pilotos conquistando essas pole positions nessas condições. Luke, até amanhã, corrida. Até amanhã, coisíssima nenhuma. O jantar de hoje é por sua conta, moço. Não vá se esquivando. E a você que nos acompanhou nesse começo de jornada aqui, Tarumã, nosso muito obrigado. Já deixamos o nosso próximo encontro marcado para as 10 da manhã, quando estaremos juntos neste domingo, acompanhando a primeira das duas corridas da etapa de Tarumã, da NASCAR Brasil Sprint Race.